Casa e vamos a capelleta a Lourdes. A dia de 27 daquele mês, em faz 91. E seu nome? Margarida, Artigas, Gri. Molt bé. Carrer, Posadas. Carrer de Posadas, número. Que era o número? 30. 30. Assim que era aqui, hein? Mas como é que era? Está tão bem o meu salvo. Porque já quando tomavam, teria um alto e eu estava só, e só me ouviria aqui em São Pico Padres, uhum. E já lhe daria pouco. Para o ser acabado, porque me vai dar o olho do que esse capelhão estava a dizer. Não recorda, esse capelhão não recorda? Não. Ainda meto? Ainda meto, que esse capelhão morre. E essa capelheta, quando tombaram essa casa, era nova? Nova, não estava tocada mais. Bem completa? Bem completa, só está, e com que vive um vidro adelante. Estava trancada. Havia um vidre? Sim, estava trancado. E teria de sangue. Que vaja bem e saluta. Espera um thank you.